Meu amigo Caduchinho é viciado em vídeo curto e eu só vejo quando é pra reagir e ganhar umas views aqui no YouTube. Por isso hoje ele me chamou pra provar que os vídeos são realmente bons. Cajalé, já abre em alta aí, mano, que tu vai ver um negócio maneiro. Em alta? Você quer me mostrar vídeo bom em alta, mano? Mas tá bom, né? Esse aqui? Ó, pra você começar a ver, já tem eu comendo vários cachorro quente ali. Qual é, cara? Mas vamos começar pela garota de cabelo azul. Quando ela pediu outra comida, 1.9 milhões de views. Vamos lá, então. Aham, tá, ela tá comendo sorvetinho boladão ali. Ô, oh, tá me dando fome, velho. Papo reto, mano, já tá na hora do café. 3 da manhã. Ah, ela quer um pedacinho do dele, entendi. Come o teu, filho, ô, Zoriuda. Risadinho. O vídeo já acabou. Me desculpa, Cadu, mas na minha opinião, esse vídeo aqui vai... não apaga, mano. Ah, mais ou menos, foi engraçado, tu não se identificou, não? Eu vou botar no ruim. Desculpa, Capitão Marulho, mas eu espero que tenham vídeos melhores que esse nesse vídeo, galera. Pelo amor de Deus, né? É, 2 milhões em um dia tu não consegue pegar, né? Capitão Marulho pegou. Também não precisa jogar na cara. Vamos pro segundo shorts aqui, que tô vendo que é do Biel Valadares. Eu gosto muito dele, então eu espero que o vídeo dele seja bom pra eu poder colocar numa parte boa da lista. Daí, Matheus, quando é que você tira essa máscara? Só quando você pintar seu cabelo de azul. Só se esse vídeo bater 500 mil likes. Aí, Arthurzinho, vamos bater. Oxe. Eu sou o rei do bafo. Eu quero ver, hein? Aí, Hillary, eu preciso achar como uma que ele sabe que todo mundo vai falar, eu velho? Eu posso te apresentar a minha amiga. Você tá louco? Tá aí, Sofia, o que você acha de eu morar aqui na mansão? Só se você bater 6 milhões. Se inscreve aí. Gelé, eu acho que esse vídeo é combinado. Mano, mesmo que não fosse, por quê? Qual o sentido, mano? Não, pera aí, vamos lá. Você fala ao mesmo tempo que outra pessoa... Tá, papo reto. Faz... Vamos fingir, eu tô na visão de uma pessoa, Caduchinho, viciada em shorts, que acredita que esse vídeo não é combinado. Eu, em sã consciência, colocaria esse vídeo no arzinho no nariz. Não saiu o arzinho do meu nariz, porque, como eu disse, se algum shorts me fizer rir muito nesse vídeo, é porque tá no roteiro. O vídeo tem que ser muito bom. Mas eu confesso que dá pra colocar no arzinho do nariz só porque, tipo, vamos lá, na visão de uma criança. Gugu Dadá. Mas mandou bem, Biel. Pelo menos ele fala no vídeo dele. Não é tipo esses vídeos de gente que não fala nada. Eu acho mó zoado esses vídeos, mano. Pelo menos tu pegou os 500 mil likes que ele queria, né? Próximo shorts, será que o Neymar me dá uma camiseta? Esse aqui eu gostei do título. Vamos ver o terceiro shorts, então. Mandei direct pra 100 jogadores pedindo suas camisetas. Primeiro, um vai responder, pelo menos. É impossível. Cara, então, o Neymar já me respondeu no Insta, então provavelmente ele vai responder esse cara também. Pera, já? Não. Pra mandar mensagem, então vou mandar e-mail. E lá fui eu pedindo uma camiseta pra ele. Aí fui pro Vini Júnior. Você pode me dar uma camiseta? Oh, eu queria muito uma camiseta do Vini, mano. Eu também, porque ele baila. Também mandei pro Bombo e pro Rodrigo. E também pros clássicos, como Kaká, Ronaldinho. Vocês querem ver quem foi humilde e quem me deu uma camiseta? Coloca aqui que na parte 2 eu mostro quais camisetas eu recebi. Ah, não, Gelé. Parte 2 não dá. Parte 2 não dá. Ninguém deu camiseta pra ele. Pode botar na apaga. Apaga. Oh, agora, você é o... a gente vai ver o vídeo, a parte 2, se já tiver. E se alguém deu a camiseta pra ele, eu mudo lá pro hahaha. Não tem a parte 2, Cadu. Não, então denuncia esse canal aí. O próximo shorts é fizeram um shopper chorar, hashtag memes, hashtag sim sou Silva, e é do canal sim sou Silva. Gelé, calma, muita informação. Ah, para, não. Muita informação. Não tem 3 vídeos rodando ao mesmo tempo, véi. Vai, não, calma, eu entendi o que aconteceu, calma, vou te explicar, tá? Eu também entendi, mano, mas se tiver 3 vídeos acontecendo ao mesmo tempo, eu vou denunciar esse vídeo, me desculpa. Ah, mano, tem 3 vídeos rodando ao mesmo tempo, cara. O que vai acontecer com o cérebro das pessoas? Cadu, por que você ia assistir isso, mano? Seu cérebro já deve estar desse tamanho. Velho, tu não gosta de se divertir, não, pô. Dá pra ir no bagulho aí, ó. Tu nem viu a Peppa morrendo. Eu vi, mano. Adorei, tá ligado? Especial, mas eu não ligo. Ah! Ah, mas aí tem um motivo. Aí, ó, nunca mais critica, mano. Nunca mais vou criticar antes de assistir. Só que esse aqui tem um motivo. Diferente daqueles vídeos que o pessoal bota... Eu vou falar uma coisa aqui, pode ser que um dia eu faça, mas tá ligado? O pessoal bota vídeo satisfatório em um corte de podcast. Ou bota um corte de podcast e uns carrinhos batendo. Ou até coloca gameplay de Subway Surfers em cima do carinha da música do Musso... Ah, mas eu já fiz, mano. Vamos ver aqui. Vamos ver. Esse aqui tá válido. Começa ali com a Peppa Pig morrendo no Minecraft, muito interessante. Caraca, esse moleque é engraçado. Ah, ele que é o Chopper. Meu Deus, cara, que horrível. Acabou? Pô, acho que o arzinho pelo nariz, tá não? Então, é um react, né? Alguma coisa contra react, Gelé? A gente tá fazendo react agora.
O cara tá... O Geleia só reclama, cara. E você acha que eu ficaria chateado se alguém colocasse meu react no apaga? Tá, justo. Não, mas eu confesso que o porquinho do começo me fez rir um pouquinho. Tipo, não foi... Mas foi, tipo, mais ou menos. Mas vamos ver se algum vai ser hahaha pra mim. E pra você não foi nenhum ainda também, né, Cadu? Ó, posso ser sincero? Por mim, troca o arzinho do nariz por mais ou menos. Tá invertido, ó. Não, pra mim, os dois vêm pra cá. Então, vamos reagir o próximo. Cara mais amargurado que eu conheço. Novo morador da casa abandonada, 1.8 bilhões de views. Pera. Geleia, esse cara é o cara que tá ali no segundo shorts também? É, mas eu acho que esse vídeo não é dele. É, é desse maluco aqui, ó. O Jefferson. Não é Jefferson. O nome dele é Matheus Criwat. Um amigo pra morar na minha casa abandonada. Pra quem não sabe, esse... Parece os Bruno Bert, mano. Mano, eu sou maluco pra saber como que é esse cara sem máscara. Esse é o Biel. Mas pra entrar aqui também é preciso passar por alguns desafios. O primeiro deles... Você não pode entrar pela porta da frente. Bom, eu entro por aqui. Um dos desafios vai ser se inscrever no canal. Ô, Geleia, mas todo mundo tem que ter cabelo azul nessa casa? É a regra pra entrar na casa, mas até agora eu tô curtindo o vídeo, mano. Quem esqueceu de fechar a porta dos fundos? Mas tem o segundo desafio. Você precisa pintar o seu cabelo de branco. Eu pintei do meu irmão, serve? Ele tá usando o hacker. Agora vamos pro último desafio. Se inscrever no canal. Esse vídeo precisa bater a meta de 500 mil likes. Agora vamos ver se ele vai conseguir. Gente, eu preciso da ajuda de vocês. A gente vai conseguir bater essa meta. É você, Rogério, não tinha de se inscrever. Vamos pra tier list aqui, o vídeo é esse aqui. E sinceramente, pra mim, ele entra no mesmo dessa mina aqui. Sim, tá, justo. Tem ele toda uma narrativa pra... e tal, os desafios pra chegar em nada. Ah, pelo menos eu não tenho parte 2, né? Tem, ele não entrou na mansão, cara. Então volta na página, eu não gosto de parte 2. Agora é Vem Quebrando MC da Loni, DJ TGG. Não tem nada. Ô, oh, isso foi melhor até agora, tá? Então, ele é um vídeo que não tem tanto conteúdo, mas se eu criticar ele, eu vou me complicar. Porque eu tenho esse vídeo aqui no canal. Isso aqui é um vídeo meu. Ô, oh, Jéssica, é bonito, hein, mano? Se eu falar que aquele vídeo ele não tem conteúdo, eu simplesmente tenho que apagar esse aqui do meu canal agora, mano. Mas tá, na tier list, ele entra aqui no arzinho do nariz. Pra mim é porra. Pra mim. Então ele fica aqui, ó. Não, mas esse vídeo não é o suficiente pra me fazer gargalhar ainda. Eu ri, mas não gargalhei, tá ligado? Foi mais carzinho do nariz e menos que gargalhada. Tá na tela os próximos 6 shorts que a gente vai assistir. E o próximo é do Marcelo. Um dos caras mais legais. Quem eu salvo, minha namorada ou minha... Mãe. Cara, mãe. Você tem... O Cadu é muito viciado, mano. Ele sabe tudo os títulos que vai aparecer. Eu adoro os vídeos do Marcelo, mano. Tem 490 milhões de views, 96 trilhões de likes. Então vamos ver aqui, Cadu. Eu salvo no Minecraft. A tá minha muito namorada informação. Ou a minha mãe. Marcelo, pera, Geleia. O que é? O Marcelo e o Duda namoram, então? Não, acho que eles estão fingindo pra esse vídeo. Ah, tá, entendi. Se eu rir desse vídeo, eu vou comprar um valeu demais pro Marcelo. Namorada, tá ficando doido? Ai, Eduarda, para de palhaçada. Se você acha que eu tenho que salvar a minha namorada, deixa o like no vídeo. Ou se você dá acha like, que eu tenho que salvar a minha mãe da lava, se inscreva no canal. Olha! Se inscreve. Putz, eu já sou inscrito. Calma, então. Calma. Eu posso salvar ou a mãe ou a namorada, mas o que ele não contava é que eu vou deixar o like e me inscrever. Pessoal, garoto, se você não me salvar, você vai apanhar. Ah, não, mãe, apanhar eu não quero apanhar, não. Tem muita gente deixando o like, eu vou ser salva. Ah, mano, essa vozinha da Duda não dá, velho. Sacana... Que isso, cara? Vou botar um 10 aqui. Eu soltei arzinho do nariz. Comprar e enviar. Mandei 10 conto pro Marcelo, mano. Eu acho bom vocês se inscreverem, senão a chinela vai cantar. Meu Deus do céu, tá ameaçando a gente. Ai, agora tem muita gente deixando like. Quem eu salvo? Meu Deus, salva sua mãe, ela te criou. Quanta informação na tela. Minha mãe ou a minha namorada? Ai, sua mãe. Minha namorada? É, eu sinto muito, Eduarda. Porém, a minha mãe ganhou. Eu vou ter... É só construir uma ponte entre as duas. Que engraçado. Ai, filho, graças a Deus que você não ajudou aquela maluca. É, mãe, eu só esqueci de te contar uma coisa. O que que você esqueceu? Eu esqueci de lavar a louça. Mata aqui, garoto. Agora ele que vai pra lava, Cadu. Vai ver, você vai apanhar. Oxe, mas calma aí. O cara salvou a vida da mãe e apanhou porque eu não lavo a louça. Você acha pouco? Não, tá justo. O shorts do Marcelo tirou o arzinho do meu nariz, então eu vou botar aqui no arzinho do nariz. Tá os dois juntos por enquanto. E o próximo shorts é... Escola particular versus pública. Eu posso re... Eu me dei... Eu po... É...
Vamos ver aqui, cadê? Escola particular, um aluno chega e pergunta pro outro. Enzo, deixa eu ver seu trabalho que a professora passou ontem. Claro, Afonso. Você quer as lições de casa também? Porque eu já adiantei tudo até... Esse cavanhaque dele é esquisito, final hein? Do ano que vem. Vai ver a mesma pergunta, só que na escola pública. Fabinho, posso ver seu trabalho que a professora passou? Que trabalho? O trabalho que ela passou na semana passada pra gente ter uma base na prova. Que prova? Não, Gelé, isso aí é mentira. Isso aí é mentira, pô. Eu estudei escola particular minha vida toda, eu também nunca sabia quando era pra fazer as lições. A parte da escola pública serve pras duas, mano. Na escola particular também rola isso de os caras esquecer os bagulhos. Esse aqui vai pro mais ou menos, porque não é tão engraçado e mentiu. Tá, é engraçado. Pena que mentiu. Tá ficando bonitinho, só falta um ha-ha-ha aqui. Será que o próximo vai ser? Não. Vamos ver então. Julgou o menino do pula-pula sem saber que o pai dele era... O dono. Ah, tá... Eu sou brabo. Tu não é brabo, tu tem o cérebro derretido, Cadu. Vamos ver aqui, descrição, 210 mil views, Felipe Aguiar. Vamos dar play. Mais tarde, eu vou brincar naquele pula-pula ali, ó. Eu acho que não, Rudolfo. Você não tem nem condições de consertar sua motinha, imagine pagar o ingresso de um pula-pula. Esqueça isso, mano. Por enquanto, fica aí olhando e fique só na vontade. Ingresso? Mas consertar a moto é muito mais caro que um pula-pula. Não, eu acho que não paga pra ir no pula-pula. Paga? Ué, é de graça? Não sei, depende, vai que você tá numa festa. Pode entrar naquele pula-pula. Mal ele sabe que o dono do pula-pula é meu pai. Oxi, Douglas entrar ali? Será que ele pagou o ingresso? Ei, moço, Douglas pagou o ingresso pra entrar aí? Ele não precisa pagar, não. Ele é meu filho, eu sou dono do brinquedo, rapaz. Ô, camiseta da hora essa aqui, é do Manchester City de Bahia? Não, já deixa de ser burro, é Juventus. Ah, tá. O mal do ser humano é julgar sem saber das coisas. Eu vou julgar, ficou muito ruim. Pode apagar, Felipe Aguiar. Não, pô, você acha? Ah, não! Ah, agora tu... Não, ruim. Irmão, ele passou uma mensagem boa, é o que importa. Arzinho de nariz. O que importa é me divertir, pô, bota no ruim aí. Não ligo, ele passou uma mensagem boa e 212 mil pessoas tiveram mensagem boa, vai vir. O vídeo não é engraçado, mas não tem uma opção aqui, filantropia, então eu vou botar aqui. Tô nem aí pra sua opinião. Vamos pro próximo, Cadu. Não paga nenhum picolé pra ela. Que isso? Você vem aqui no shopping com a Franciele e não paga nenhum picolé pra menina, velho. Picolé tem no shopping? E tem picolé no shopping? No shopping? Ô, Jana, isso é bom. Esse é engraçado. Esse é engraçado. E tem picolé no shopping? Não! Não. Apaga, galera. Mano. Apaga, mano. Tá maluco. Desculpa, mas eu tô sendo sincero. O que acharam do resultado? Não sei. Tem que ver o vídeo pra ver, né? Dores desenharam meu delineado. É a Wanda? Não sei. Parece a Wanda da Marvel? É o Ismael W3. Ó, ele é talentoso. Fazendo... Caraca! Esse é muito bom, tá? É. O cara é muito talentoso, mas e aí? Não tem opção, tipo, bom. Tem opção arzinho do nariz, pô. Não, mas... Não é pra ser engraçado. Esse aqui também não era pra ser engraçado, só que... É bom, o cara é talentoso, vai ficar aqui. Só que eu tô aqui pra rir, tá ligado? Então tá faltando um ha-ha-ha aqui, mano. Será que vai ser esse vídeo aqui dos pais em 2040? Ou o roubo francês? Ou pedir pro meu pai reformar minha bike? Ou o vídeo do Dr. Frank? Vamos ver o Dr. Frank. Engraçado. Cadê o Roberto? Então, chefe, ele tá de folga. Aham. Folga? Como assim folga? Então, chefe, que nós trabalhamos 6x1 e obrigatoriamente, uma vez no mês, essa folga tem que cair no domingo. Por isso ele tá de folga hoje, domingo. Nossa, ah, mano, essa legislação que só vem pra atrapalhar nossos empresários, viu? Mas tudo bem. Ah, amanhã eu não vou... Eu não tô entendendo nada desse vídeo, Cadu. Não, calma, dá play que a gente vai entender até o final, mano. Porque eu tenho um jogo de golfe agora, vou estar muito cansado e amanhã eu não vou trabalhar. Oxe. Cadê a Karma? Então, chefe, ela tá de folga. Folga? Mas ela já folgou no domingo esse mês? Então, chefe, a gente tem uma folga por semana. No caso das mulheres, obrigatoriamente, duas vezes no mês, de 15 em 15 dias, essa folga que tem isso? Que ser no domingo. Aí ela tá de folga outra vez nesse mês, por isso. Ah, essa legislação que só atrapalha nós empresários. Eu trabalho duro, tô sempre trabalhando pra vocês ficarem folgando aí toda hora. Essa legislação só atrapalha. Tá, o cara quer que a pessoa não folgue? Não, eu entendi. O vídeo. Eu só entendi que o carinha que não quer que as pessoas tenham folga. Ele quer que os caras trabalhem todo dia também. Não gostei. Mas eu sei que é o Dr. Fran fazendo personagem. Me explica, Cadu. Não, mano. É que o empresário tá lá. Ah, isso é só pra atrapalhar. Mas eu vou jogar golfe hoje e amanhã eu vou estar cansado. Então eu vou descansar. Tipo assim, ah, o empresário que manda, tá ligado? O que ele vai fazer. Mas esse vídeo não ensina nada. Porque, tipo, ele não tá falando, ah, use essa dica pra poder folgar, tá ligado? Igual o Dr. Fran sempre faz. Ué, mas esse era pra ser engraçado mesmo, pô. Ah, era? Era. Então apaga, mano.
Desculpa, doutor Freire. Não, não apaga. Vai por ruim, mano. Porque, tipo... Não, não. Tem a culhão de ler. Apaga muito além, mano. É muito forte, tá ligado? É parte 2 ou, tipo, um vídeo que não... Tá ligado? Só falta 3 aqui, mano. Não é possível que nenhum desses aqui vai me fazer rir. Vamos pro Lives em 2040. Esse cara é muito engraçado. Pais em 2040. Mamãe. Rosas. Coração. Ah. Rosas. Que é isso, mamãe? Oi, filho. É, mamãe, quer brincar comigo? Agora não dá, filho. Mamãe tá trabalhando. Vê lá com seu papai. É que agora o papai tá fazendo dancinha no TikTok. Ah, filho, depois a gente brinca então, tá? Quando o papai e a mamãe não estão... Ah, mano, não! Trabalhando. Rosas. Mano, que ódio. Esse é muito bom. Se tu não colocar no haha, você tá destruído por dentro. Esse aqui sou eu em 2040, mano. É até chatão assim mesmo. Pô, Cadu, não sei, mano. Tipo, não, eu ri, tá ligado? Não, nem ruim. Não, já é você riu. Eu sei, eu tô zoando. Eu só tava fazendo um draminha aqui. Eu confesso que se fosse pra, tipo, excluir todos os vídeos do TikTok, esse aqui, o Jape dava pra deixar. E nem é TikTok que a gente reagindo. Vamos ver o Robo Francês agora com 750 mil views. Afinal, vocês roubaram muita coisa, né? Roubar? Não. Roubar? Para de vocês não foram nós, foram os portugueses. Não, mas não tô falando isso, tipo croissant, que não é francês, é austríaco. Tá, mas é um exemplo, o que mais? Batata frita é belga. Ai, batata frita eles chamam de french fries. Ela tá acabando com ele, mano. Tá, mas tiram esses dois exemplos. A Copa de 98. Não. Ah, não, o que vocês fizeram então? A gente comprou, Thaís, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Esse vídeo aqui eu gostei. Eu acho que ele tá no haha junto com o malucão ali, velho. É, eu ri pra caramba, me identifiquei, porque tipo, no dia que eu tava assistindo a Copa de 98, foi um baque. Mas, peraí, a gente não tava vivo em 98. Você morreu? A gente não tinha nascido, né? Ah, eu achei que podia mentir. Nossa, a Copa foi muito boa mesmo, então, mano. E chegou o grande momento. Será que o último shorts é Geleia, esse já pode colocar na paga, tá? Por quê? Tá escrito final, mano. Ou seja, teve parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Não, mas vamos ver. O importante é que é o vídeo que tá aqui, tá ligado? E esse foi o dia que compramos os Aros VMAX pra bike do homem. Eu já tive uma bike com Aro VMAX, mano. Foi muito massa, velho. Bonito mesmo vai ficar, depois que ele montar na bicicleta. Calma aí que a gente já mostra pra vocês. Enquanto isso, vai o Oliver conhecer um pouco mais a bicicletaria. Mexe que não, isso? O bagulho tem ignição? Mexe não. Ah, vou tirando isso daqui, ó. Maneiro. Galera, vai que agora ficou. Caraca, a bicicletaria é muito braba. Da hora, tá? Eu achava que ia ficar tão bonito assim. E aí, o que vocês acharam? Pô, imagina dar uns graus. A gente agradece a todos que acompanharam. Eu tinha esse dadinho, Cadu! Mas por que isso aí? É pra tapar o biquinho de encher de ar. Ah! Será que ele vai andar essa na bike? Série. E quem sabe a gente lança aí um novo projetinho. Ele não andou na bike! Nossa. Ele falou que vai ser mais legal ainda quando ele estiver andando, ele não andou. Me desculpa, Oliver... É, 2 vídeos foram pro haha. Se tivesse vídeo do Kadoshino em alta, com certeza tava no haha. Sou tão bosta que nem em alta altura. Mas se você gostou desse vídeo e quer que eu faça outro semana que vem, porque vai ter mais shorts pra reagir, eu faço. Mas é aquilo, é só pelas views. Semana que vem não, Gelé, vamos fazer amanhã, mano. Foi muito bom. Aí, o Cadu tá apontando pra um vídeo aí pra você assistir. Clica nele agora, pega o controle da televisão.